Então, o sistema de produção de mudas começa pela escolha da árvore matriz. A planta tem que estar com uma boa copada, preferencialmente no meio da mata nativa. Ela vai permanecer, então, por 6 meses na areia até quebrar a dormência. Após isso, então, ela vai vir para o viveiro, que é feita a semeadura, vai iniciar a germinação e, após esse período de viveiro, aí ela está pronta para começar a ir a campo. Depois de plantada, ela leva em torno de uns 3 anos para começar a colher. Um herveiro assim, ele está na faixa de 23 a 24 anos. E a poda é feita a cada 24 meses. Seria uma época que a folha amadurece. E vai o mais fino, ele é retirado. Que nem esse aqui, já deixa mais uns 3 ou 4 aqui para proteger o herveiro. Proteger do frio e do calor. Aí o cara pega o galho em si, ele vai retirando, retirando a parte fina. Vai deixando essa parte que é mais grossa, deixa para trás. Nós temos todos um controle de rastro e habilidade do produtor. Aí chega aqui na empresa, né, com toda uma ordem de descarga e recepção. Aqui é provavelmente o setor de recepção da matéria-prima de fato. E aí passa para o processo de secagem, onde que se inicia o processo então, de transformação da erva mata in natura num produto final. Então ela é colocada em uma esteira. Essa esteira vai direcionar a erva mate para as 2 etapas de desidratação da folha. A primeira, então, as fornalhas alcançam 1000 graus de temperatura, que é o sapeco, e a segunda etapa é a secagem, onde alcança 350 graus, mais ou menos. 100 quilos da folha verde in natura vão se transformar em aproximadamente 35 quilos de erva mate cancheada. A erva mate cancheada, ela é armazenada em bolsas e daqui ela vai ser conduzida para a moagem. A erva mate vai ser moída nos atritores e nos pilões e então ela está pronta para ser embalada, a última etapa da produção. Tudo começa aqui, né? Porque lá no mercado não teria erva na prateleira se não tivesse um produtor lá na roça produzindo erva mate. Vejo na erva mate assim uma boa cultura, com boa renda. Uma cultura que é bom de trabalhar mesmo, que é apaixonante, como se diz.